tem que ter um jeito de parar essa água. Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água. Um mecanismo de acionamento. Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água. Lá está. Tão perto. Quando o urânio estava quase acabado, eu achei que nossa operação estava no fim. Mas quando nos preparávamos para fechar a mina, o destino interveio. Nós encontramos uma câmara, semi-destruída pelo desmoronamento, mas definitivamente criada por mãos humanas. Os artefatos do interior eram antigos, com quase 1000 anos de idade, intocados desde que a tumba foi fechada. Nós redobramos nossos esforços. Em vez de minerar, os trabalhadores agora buscavam e recolhiam os artefatos do interior. Os nativos do vale, antes completamente submissos, agora lutavam contra esta nova tarefa, como se não quisessem que as relíquias fossem vistas. Nós precisaremos fazer de exemplo alguns dos jovens, antes que as ideias rebeldes deles se tornem algo mais. Preciso achar um jeito de entrar. Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água. Outro mural. Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água. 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 Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água.
Não vai dar. Tem água demais. É isso. A água está bloqueada. Ah, droga. Preciso achar um jeito de bloqueá-la de vez. Não vai dar. Tem água demais. Deve ter um jeito de liberar outro vagonete. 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 Tem que ter um jeito de parar essa água. Tem que ter um jeito de parar essa água. Não vai dar. Tem água demais.
Não vai dar. Tem água demais. Parece que os trabalhadores chegaram ao limite. Parece que eles arrastaram daqui. É um códice antigo, uma discussão filosófica sobre a virtude da consciência. Tanto dano entre a escavação amadora e o desmoronamento. Mas isso tem que estar conectado ao profeta. Essa mina deve ter sido onde eles entraram da primeira vez. Deve ter uma saída também. Thank you.
Outra placa soviética. Uma medalha de herói da União Soviética. Essa é... Uma medalha da Ordem do... Thank you.
tesouro aqui. Todo tipo de artefatos. Parece com o que foi descrito nas informações dos soviéticos. Foi aqui que eles entraram nas ruínas. Algum sinal dos foragidos? Não tenho certeza. Não consigo ver. Mas acabo de perder contato com a equipe de varredura lá embaixo. Entendi. Vou contatar as equipes avançadas para ficarem preparadas. Você está vendo algum movimento? Negativo. Mas estamos em um bom ponto de observação. Eu aviso se vir alguma coisa. Câmbio final.
O Exército Vermelho finalmente descobriu o Templo da Bênção do Profeta. Eles pararam as operações normais e estão começando a saquear as riquezas de nossos ancestrais. Estamos preparados. Trabalhando com os prisioneiros estrangeiros, nós conseguimos acumular armas e dinamite. Quando os guardiões forem perturbados, usaremos o caos para começarmos uma rebelião. O Exército Vermelho tem sido inclemente conosco, mas pagaremos na mesma moeda. Não pararemos até que todos os invasores estejam mortos. Só então nosso segredo estará seguro. Estou fudido. Na merda mesmo. Estava bisbilhotando umas coisas, salvando uns arquivos para uso pessoal, e encontrei uma troca de correspondência sobre mim. O pior é que eu acho que deixaram para encontrar de propósito. O chefe de segurança sabe que eu tenho vazado informações, provavelmente sabe desde o começo. E eles estão só observando por enquanto, querendo descobrir o meu objetivo final. Eu queria ter um objetivo final. Vou morrer só porque fui curioso e idiota. Eu não sei nem se esse canal é seguro mais. Eles podem já ter descoberto. Estou ficando paranoico aqui. Mas essa Trindade, eles são grandes e estão em toda parte. Quanto mais eu descubro, mais eu me dou conta do quão fodido eu estou. Então vou admitir, você estava certa. Espero poder te dizer isso pessoalmente.
Uma pequena caixa de pílulas. Lara, você está aí? Eu estou cercado, Lara. Você precisa... Jake! Merda. Droga, silêncio! Eles já estão lá dentro. Fácil demais. Deixa eu ver aquele registro. Eu acho que ele falava com o cofre. O manifesto diz que os soviéticos guardaram os artefatos mais valiosos do local neste cofre. Vamos abri-lo. Quem está com o maçarico? Deixa comigo. Ok. O resto de vocês não toquem em nada. Cataloguem os artefatos que encontrarem. Isso veio dessa mina? Sim. O último relatório diz que eles pararam as operações assim que encontraram o local. A rebelião deve ter acontecido logo depois da confusão. Essas coisas são muito antigas. A escrita não é em russo. Alguma ideia de onde veio? Mistura de grego e mongol, eu acho. Cuidado.
segura aqui! Eu tenho contato visual! África! Agora! Sim, senhor! Disparem-se! Nós a cercamos! Ela está aí! Acertei ela! Atirem! Agora! Ela está recarregando! Parece que temos a mania de salvar um ao outro. Obrigada. Que bom que você está bem. Aquele é o caminho? Sim. Haverá mais deles lá dentro. Não precisa fazer isso. Você não vai se livrar de mim tão fácil. Ainda preciso de respostas. Então não vamos perder tempo. Vamos. É melhor perseguir isso.